Fala galerinha do meu canal, Juninho Mel 019. Tamo na área, começando mais um vídeo, galera. Olha quem tá junto. Hoje nós tá gravando com a câmerazinha, galera. Vamos ver como é que vai sair essa filmagem. Tô dando uma esquentada no cavernoso aqui, ó. Tá frio, galera. Mas vai sair de bermuda mesmo, de camiseta mesmo. Esquentar ele, porque senão não vai, galera. Aí vocês vão acompanhando aí, já deixa aquele like, né? Se inscreva no canal, ative o sininho da notificação para perder nenhum vídeo novo. E é isso aí, tamo junto, galera. Vocês vão acompanhando aí. E é nóis, é marca. Aí, galera, esquentando o cavernoso aí, ó. Olha lá. Aí, agora dá pra andar. Chegar pelo menos 50, galera. Senão ele falha muito. No frio, né? Aí vocês vão acompanhando aí. Esse é aquele estouro, né? Aí você fecha o portão pro pai, pai? Fecha o portão. Aí meio rápido lá então. Aí, galera, hoje nós demos uma descansada, galera. Eu tô trabalhando à noite, né? Aí eu preciso descansar, senão eu não aguento, galera. Agora nós tá meio da rua aqui, o povo fica doido com nós. Aí, galera, vocês vão acompanhando aí. Nós vai dar um rolezinho aí, galera. Nós vai no shopping, né, filho? Nós vai no shopping. Comprar o que nós vai comprar no shopping? Salgadinho. Salgadinho, bolacha. Então, aí nós vai lá no shopping, aí vocês vão acompanhando aí, galera. Nós tá gravando com a câmera, galera. Vamos ver como é que vai ficar esse vídeo aí, né? Vamos ver como é que vai ser mais essa parada aqui. Agora é computador agora, galera. Computador. Aí vocês vão acompanhando aí. É meio estranho, galera. Tem que ficar olhando pra essa lente pequenininha aí, né? Que a gente fica olhando pro celular, aí fica aquela puta imagona grande, né? A gente vê, né? Agora você não sabe se você tá ficando vesgo, se você você tá olhando certo, né? Aí vocês vão acompanhando aí. Vamos ver o que vai dar na parada aí. Aí vai virar pra frente, ó. Daí vira assim agora, aí ó. Olha lá. E marcha. A hora que nós chegar lá, nós volta, galera. Vocês vão acompanhando aí. Deixa o joinha aí no vídeo aí e já era. Aí, galera, nós estamos chegando lá já. Estamos chegando lá, ó. Aqui, ó. Trânsito aí já. A gente já tá comandando a parada aí já. Chegar no shopping lá agora, galera. Vamos dar uma olhada aqui. Não tem ninguém. Tem ninguém, galera. Tem ninguém. Olha aí, tem engolida. Tá frio, galera. Desliga o tec-tec aqui. Aí. Vamos lá rapidinho. Daqui a pouco fecha, galera. Chegando no shopping aqui, galera. Ó, shopping aqui, ó. Shopping. Aí no shopping. Estamos no shopping. Tá chovendo? Ah, é bom, né, cara? Vamos fechar, né? Eu vou fechar primeiro. Então fecha. Vai quebrar, hein? Vai quebrar aí, que essa maçaneta é 10 mil, hein? É 10 mil real. Olha o celularzão aqui. Ah, o celularzão parceiro aqui, ó, parceiro. Vocês vão acompanhando aí, galera, que nós vai ali no shopping agora. Pode fechar aí, pode. Não precisa trancar, não. Aí vocês vão acompanhando aí que nós vamos comprar um sargadinho ali e mete marcha. Galera, saindo do shopping ali, toca música, galera. Eu não gravo lá dentro, não. Eu perdi um vídeo já por causa do negócio de música aí. Não deu muito certo, não. Ainda comprou umas coisinhas, galera, pra comer. Salgadinho, uns belisquetinhos. Uns belisquetes ali. Abri o parceiro ali, que o parceiro já tá meio bravo, já que ele quer as coisas, mas não é o momento, nem agora. Eu também queria tanta coisa, galera. Entendeu? Mas vai chegar o momento, né? Então, galera, aí vocês vão acompanhando aí. Deixa aquele dedo, né? No like. Olha lá. Já vai tomar Nescau já. Olha lá. Nescau pra ficar superman, ó. Né? Tá risando? Cadê o dentinho? Ah, meu Deus do céu. Aí vai acompanhando aí, galera. E tamo tudo junto. Vamos dar partida no cavernoso aqui. Opa! Quem que tá ligando pra mim numa hora dessa, gente? Quem será que é? Oi, filha. Oi. Tô em casa. Ah, tá aberto aí. Aonde tá aberto? A porta da sala. Nossa. Por quê? Tá aberto aí, eu não tranquei. É a mulher, galera, olha pra você ver. Ligando pra mim agora. Não, vou voltar a gravar do celular, galera. Não dá.
Fala. Fala, filha. Não, eu já tô indo embora. Então tá bom. Tchau, então. Ah, não sei. Eu vejo que eu como. Tá bom? Tchau. Também. Aí, galera, ganhou na loteria, galera. Nossa, agora nem vai lá em casa. Agora nem vai lá em casa. Ganhou na loteria, ganhou na loteria. Ai, meu Deus do céu. Na boa, né? Aí, galera, já que eu volto, aguenta aí. Aí, galera, tá anoitecendo, galera. Vamos ver como é que é a filmagem dela à noite, né? Eu acredito que não deve ser muito boa, não, viu, galera? A iluminação, ó. Vocês vão acompanhando aí, ó. Sabadão, sabadão. Ó, né? Acelera o cavernoso mesmo. 300 reais de álcool por mês, galera. Gasta nada, é um esquerdinho. É 5 por litro. Ó, parceiro, ó, parceiro. Parceiro só na contenção. Aí, galera, tem que voltar no mercado. Esqueci de passar no mercado, galera. Ai, caramba. Voltar no mercado. Aí eu... vai todo mundo também, todo mundo. Aí... Nossa, não fechou a geladeira aqui, galera. Não fechou a Brastemp. Ai, você não luz aqui, ó. Aí, aguardar pra vocês verem nós, ó. Mulher comendo pão com ovo. Eu comendo amendoim. Aí vocês vão acompanhando aí, galera. Na hora que nós chegar lá, nós volta a gravar, galera. Tamo junto. Aí, galera, estamos aqui chegando no mercado. Vocês estão acompanhando aí. Não sei se tá tocando música aqui. Não. Mas vocês estão acompanhando aí. Vai daqui. Então, pra Coca-Cola, que o negócio. Ah, a garrafa ficou lá no carro. Ah, depois não pega. Garrafa. Esqueceu a garrafa dentro do carro, galera. Tem cabimento? Tem cabimento? Um negócio desse? Aí, vai dar uma olhada aqui, galera. Vai dar uma olhada aqui. Vamos ver o que vai acontecer aqui, galera. Vocês vão acompanhando aí. Vamos tudo junto. A dupla de doia, Aí vai pegar uma batata aqui, galera. Uma batata lá, parceiro. Parece que tá no shopping o rapazinho ali, ó. Lá. Parece que tá no shopping o rapazinho. Aí lá uma batata aqui, galera. Vai comer uma carne no meio com batata, hoje delícia, galera. Aí vocês vão acompanhando aí. Galera, eu gravei um vídeo com ela hoje no cartão de memória, mas não sei o que aconteceu, eu não consigo achar o vídeo. Aí eu fiz um vídeo, mas não consegui achar. Eu vou tentar achar no computador lá, mas vamos ver como é que consegue fazer. Aí, galera, vai dar uma fugida agora, vai dar uma fugida. Pode ser. Vai levar lá pra nós fazer um moião. Delícia, galera. Que delícia, vocês não fazem ideia. Gostosura. Já deixa aquele like já no vídeo. Galera, vou ter que ir lá no carro pegar a garrafa. Esqueceu da garrafa lá. Vou lá buscar, galera. Eu já volto aqui outra vez. Estão acompanhando aí. Estamos tudo junto. Aí, galera, vou pegar a garrafa lá. Ali no cavernoso ali. Amanhã esqueceu a garrafa lá, galera. Aí eu também não lembrei da garrafa. Mas vai pegar aqui. Aqui dentro do cavernoso aqui. Vou pegar aqui a parada aqui. Cavernoso aqui, ó. O estacionamento aqui é do mercado, né, galera? Pra parar sem medo aqui que não cobra nada. Também cobrar também. Eu já xingo lá no caixa, já não quero nem saber. Já xingo já.
Ei, lasqueira. É isso aí, galerinha. Tamo tudo junto, aquele estouro. E hoje foi calor hoje, galera. Nossa, foi calor pra caramba hoje. Faz ideia. Aí, galera. Eu já volto a gravar pra vocês já. Aí, galera. Compramos uma parada aqui. Compramos uma sacolada. 2 sacolinhas, galera. Foi embora o macarrão. Foi embora os macarrão. Ei, lasqueira. Aí, galera, chegando em casa, lá eu volto a gravar. Vocês vão acompanhando aí. Aí, galera, chegamos em casa. Aí estamos gravando com a câmera. Vamos ver como é que vai ficar essa filmagem. Ah, computador. Aí, galera, se você gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa a notificação para não perder nenhum conteúdo novo. E tamo junto, galera.